crianças, tudo bem com vocês? Hoje eu e a Pro Leide, olá crianças, iremos apresentar uma atividade para vocês. Vocês vão adorar, né, Pro? Verdade, é uma atividade muito legal. Qual é a atividade, Pro? Imitando o som dos animais. E vocês vão fazer aí na casa com a mamãe de vocês, tá bom? Vamos começar? Vamos lá? Esses são os sons dos animais. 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 O gato faz miau, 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 miau. A vaca faz mu, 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 mu. O porco faz oink, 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 oink. O galo faz cocoricó. Esses são os sons dos animais. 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 A galinha faz có, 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 có. O cachorro faz au, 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 au. O peru faz glu, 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 glu. E o macaco faz Esses são os sons dos animais. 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 O rato faz quick, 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 quick. A ovelha faz mé, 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 mé. O pato faz quá, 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 quá. E a hiena ri ha, ha, ha. Esses são os sons dos animais. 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 O coelho faz drum, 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 drum. O pombo faz ru, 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 ru. O elefante faz trum, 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 trum. O lobo faz au, au, au. Esses são os sons dos animais. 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 O burro faz ió, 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 ió. O papagaio faz alô, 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 alô. O corvo faz crom, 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 crom. E a coruja faz Esses são os sons dos animais. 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 O urso faz grrr, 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 grrr. A cobra faz O cavalo faz i, i. A ovelha faz bzz, bzz, bzz. Esses são os sons dos animais. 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 Tchau, crianças! Espero que tenham gostado!